Bem-vindos. Estamos na vossa companhia para mais um episódio deste programa O Tempo é Agora, aqui na Diário Domingo TV, a DMTV. Hoje vamos conhecer a Cáritas Arquidiocesana. E para isso temos connosco o presidente, o Dr. João Nogueira. O Tempo é Agora. Dr. João Nogueira, bem-vindo e obrigado pela disponibilidade para estar connosco. Eu é que agradeço. Essa oportunidade que tem de ter dado a, a oportunidade de dar a conhecer um pouco aquilo que é a Caritas Arquidiocesana. E essa é a minha primeira pergunta: o que é a Caritas Arquidiocesana? A Caritas Arquidiocesana de Braga, aliás, como a Caritas em geral, insere-se dentro daquilo que é a natureza íntima da Igreja, que é o serviço da caridade. Não é? Ao lado da, da celebração dos sacramentos e do anúncio, temos o serviço da caridade. E a Caritas pretende ser ao nível da Arquidiocese de Braga, e cada uma ao nível da sua diocese, ser este serviço, este rosto visível da Igreja, que que não prescinde da do, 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 ajuda ao próximo e do amor ao próximo. É uma instituição da diocese, então? É uma instituição da diocese, da diocese que portanto, toda a direção e todos os corpos sociais são nomeados pelo Senhor Arcebispo, e, portanto, tem só faz sentido nesta ligação à diocese mas há um vínculo nacional, porque nós também conhecemos a Caritas Nacional, até inclusivamente acabamos de ter uma semana nacional da Caritas e, portanto, a Caritas não é uma coisa inventada em Braga, existe a nível nacional. A Caritas é uma organização eh, com presença interna internacional eh, e é por isso que temos estruturas eh, Caritas Internacional, Caritas Europa, temos a Cáritas, eh, temos a rede Caritas Portuguesa, eh, mas eh, sempre nesta nesta dependência com a diocese. Nós pretendemos ser o rosto da diocese em Braga, da diocese de Braga. Depois, sim, inseridos numa rede, numa rede de caritas nacional e, e mais abrangente. Quais são as principais atividades que aqui há ao um nível local da nossa diocese e depois também, se possível, algumas das nacionais? O que é que faz a Caritas, digamos assim, ao longo de um ano, quais são as atividades que a Caritas promove? Eu costumo dividir aquela que é a ação da Cáritas em três em três dimensões. Uma delas, no seguimento daquilo que vimos falando, é precisamente a da pastoral social, a de estar presente ao nível da, da diocese e desta animação desta dimensão da Igreja. E portanto, a este nível, tentamos uma proximidade a todos os interessados, às paróquias e integrar eh, o plano pastoral da própria diocese, portanto temos esta dimensão da pastoral social. É a instituição mais importante ao nível da caridade e da pastoral social na diocese? Eu, eu não gostaria de, de, dar, de dar um enfoque da, da importância, não é? Porque em, no quando estamos no social, ninguém ninguém é mais importante que ninguém, não é? Portanto o, hoje em dia a ação social é uma rede, uma rede de, de instituições. Nenhuma instituição Consegue suprir uh, as, as lacunas e as fragilidades uh, de, da nossa sociedade. Portanto, aqui assim eu penso que não se trata de uma, de uma importância. Agora, uh, sim, tem este vínculo direto, umbilical, uh, à identidade da, da Igreja Diocesana, isso, isso, isso sem dúvida. No caminho, uh, faz-se com todos. Não é? O caminho é feito com todas as instituições, muitas, muitas também de, de cariz religioso cristão ou não cristão. Uh, outras da, da sociedade civil e, portanto, estamos, estamos, uh, fazemos caminho todos, todos juntos. Uh, depois uh, há, um, há uma outra dimensão que é ainda associada àquilo que é a nossa imagem sobre as caritas que é aquele apoio imediato de emergência que nós, que, que nós prestamos. Estamos a falar naquilo que é uh, o apoio direto à alimentação, à, à renda, à, ao equipamento médico-hospitalar, às refeições, à, ao a população sem abrigo em residências partilhadas, portanto, estamos a falar de um apoio imediato, urgente. Temos depois um terceiro, um terceiro pilar, que está muito associado ao desenvolvimento e ao empoderamento destas, destas populações mais, mais frágeis. Ao nível de Braga, tem-nos ocupado, sobretudo, o trabalho com, no âmbito da, da igualdade, e, de género e igualdade, onde temos um espaço chamado Espaço Igual e temos um centro de, de apoio a, a vítimas, alojamento emergente apoio a vítimas de violência doméstica. É um serviço que prestamos, temos 25 utentes em permanência, ao longo deste ano já, já foram mais de 150 pessoas que passaram por este centro, portanto temos na, na, na questão da igualdade de género e da não violência de género temos, temos esta preocupação. Temos outra preocupação que tem a ver com a população. Um, sem abrigo e por isso uh, dinamizámos duas residências partilhadas, uh, onde temos alojados nove, nove pessoas tudo como eu disse dentro de uma rede de uma rede concilia, portanto nada disto se faz se faz uh, de forma autónoma e independente um, mas quem preside a estas a estas propostas é a Caritas há aqui uma complementaridade quem dinamiza, quem, quem dinamiza, quem dinamiza é a Caritas é a responsabilidade direta da da, da Caritas Muito bem. Um, Estamos também preocupados com a questão das minorias e das migrações, por isso temos em funcionamento neste momento um, um centro de alojamento emergente, de emergente no Sameiro, com, com neste momento estão lá 39 migrantes que procuramos a sua integração social. Estamos preocupados com as minorias étnicas, temos um, um, um espaço máximo e menos onde tentamos a inclusão a inclusão de algumas minorias que por ali persistem e, e penso penso que estamos a fazer a fazer um, um excelente trabalho a esse nível. portanto são mais ou menos estas os públicos mais vulneráveis que nós temos há também um conjunto de projetos que nos que que nos tem, ao qual nós temos dado prioridade que tem a ver com a questão da, da empregabilidade dinamizamos um clds um Uh, que é, isso, o, CLDS. É, um, é um centro de desenvolvimento local que, que, que visa sobretudo o trabalho de competências ao nível da, do, do emprego, da promoção de emprego, uh, visa uh, também uh, junto dos jovens o promover algumas profissões uh, que às vezes nós temos como menos, menos valorizadas, mas que são igualmente valorizadas e juntamente com este CLDS também temos um, uh, aderimos ao, ao programa Incorpora que visa precisamente também o, o ir à procura de oportunidades de emprego para populações mais mais vulneráveis. Portanto, são grosso modo são são é, um, é o espaço por onde nós temos andado a trabalhar. Isso movimenta muita gente e uma direção não pode não é só uma pessoa naturalmente falaremos sobre isso, mas como é que se consegue como é que o, o João Nogueira voluntário nesta ação consegue gerir tudo isto? Isto faz-se faz muito de, de equipas, de, de, de trabalho colaborativo. Não é? No fundo, eu posso ser o rosto de uma, de uma direção, mas não é por, por ser o rosto de uma direção que, que posso esquecer que comigo estão mais seis pessoas fantásticas que todos os dias pensamos a, a, aquilo que é, que é a, a, missa, a, nossa, a nossa missão e levámo-la levámo a sério. Paralelamente eh, temos programas financiados que. Eh, qual, dos quais nós nos servimos para desenvolver o trabalho que estamos a fazer. Neste momento, contamos com cerca de 30 colaboradores que, que todos os dias, dão corpo a, a aquelas que, a que é o nosso, a nossa ação e o nosso trabalho. A primeira das ações, ou penso que foi a primeira, falaste da questão de um apoio de emergência às pessoas, de resolver um problema de água e luz de medicamentos, estou a dizer assim de uma forma muito simples. Como é que isso se faz e como é que, a gente, como é que as pessoas se podem aproximar da Caritas para receber? Quais são os mecanismos para usufruir desse, desse apoio e como é que esse apoio é feito? A porta de entrada a esse nível é aquilo que nós temos como o nosso atendimento social, há um espaço de, de análise, de diagnóstico, de, de, de percebermos das reais necessidades da da família ou da pessoa que chega que chega até nós pode ser assim e, por conta própria vou dizer isto é pode, alguém que nos escuta e que está pode, numa situação pode, de, de grande necessidade pode chegar junto da Caritas sem dúvida que sim sem dúvida que sim não temos é preciso intermediários que não é preciso intermediários normalmente dentro da rede social de Braga muitas vezes temos temos sinalizações que a rede se nos ajustamos não é portanto temos muitas muitas situações que vêm que vêm através dessa dessa rede pedidos de ajuda de, de colegas de parceiros nossos que, que, que sabem que a caritas pode ajudar mais aqui mais ali e portanto faz-se faça a ajuste. mas uh, temos encaminhamentos às vezes de paróquias que têm uma que sinalizam na sua paróquia determinada necessidade e, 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 e solicitam o nosso o nosso apoio uh, e temos pessoas que individualmente às vezes até por por conhecidos, que, que dizem, olha, se, se fores à Caritas, eles podem te ajudar. Portanto, há aqui o, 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 o palavra que passa, não é? Mas eh, somos uma instituição aberta, dentro dos dos recursos que são sempre escassos, eh, mas eh, disponíveis sempre para analisar eh, cada uma das situações e e aferirmos onde é que nós podemos ser úteis, onde é que nós podemos, podemos ajudar, sem dúvida. Consegue-se chegar a toda a arquidiocese? Ou, uh, o âmbito é aqui mais na zona pro propriamente dita da cidade, do concelho de Braga. Como é que vocês conseguem uh, chegar mais longe? Essa, essa é uma das nossas, uh, das nossas aflições, porque sabemos que não, não, não temos uh, conseguido chegar uh, à diocese. As questões de proximidade fazem com que nós nos sintamos muito mais confortáveis uh, em Braga, não é? E portanto, de facto uh, o grosso do nosso trabalho está está em Braga. Agora, através do Fundo Social de Cesano, temos temos apoiado e temos temos conseguido chegar a famílias de outros assentidos. Não, não é não é a regra, mas queremos que cada vez mais seja faça parte da nossa dinâmica. Atentos a isso, desde o início de, deste ano litúrgico, que temos desenvolvido um espaço de escuta no Estado de Guimarães e Vizela, que no fundo acaba por ser também uma um, um, um olhar e um, e um ouvido atento que temos no nosso nesta em concreto, que estamos disponíveis para analisar noutros, porque aqui a questão da presença é fundamental e portanto, dentro das nossas limitações, se conseguirmos uh, esta disseminar esta rede uh, ao nível dasseptestado, pelo menos, acho que seria seria importante. Temos Como é que chega? A acontecer esse centro de escuta ou esse apoio, como é que é que se desenvolve essa atividade em Guimarães? Partiu, portanto, é um espaço físico penso que é na paróquia de, daquela paróquia central da cidade Oliveira. Da de Oliveira terá um espaço físico há um grupo de voluntários que se disponibilizaram a partir do Conselho Arcipestal que, que acharam que a pastoral social no Arciprestado de Guimarães e Vizela poderia passar por este centro e com, com o apoio da Caritas. Está, está a decorrer muito bem, tem-se feito um caminho muito interessante no que concerne até à formação destes voluntários e da de capacitação destes voluntários para perceberem como é que se inserem nesta, nesta, nesta ação social e tem sido muito positivo, tem, tem, tem valido a pena e penso que, que este, este é o caminho para chegarmos a esta dimensão arquidiocesana. Uma curiosidade são os números. Que números é que existem de movimento, de ação, sem serem muito rigorosos, mas para termos uma noção, porque às vezes podemos, e quem nos acompanha, não ter de facto uma mínima noção do, do trabalho e da ação da Caritas. Que números é que envolve de pessoas e até se calhar alguns números económicos para termos alguma noção para termos, desse trabalho? Para termos essa noção, ainda hoje, por acaso analisamos alguns dados. Nós estamos a falar, por exemplo, no ano de 2022, de cerca de 7 mil atendimentos que nós fizemos, 6.500 pessoas que nós fomos apoiando naquilo que é a nossa ação direta emergente. Estamos a falar num apoio a medicamentos na casa dos. Dos, dos 5 mil euros, apoio a medicamentos. Estamos a falar em apoio ao arrendamento e a, a questões relacionadas com a habitação na casa dos 50 mil euros. E pronto, estamos a e temos de alimentos, para além daquilo que é o programa do POAPMC, que portanto, é tutelado pela Segurança Social, para além disso, o contributo que a Caritas tem dado a este programa e às famílias que nos procuram. Estamos a falar de cerca de 10, 10 toneladas de alimentos em géneros que nós, que, nós, que nós conseguimos disponibilizar às famílias mais carenciadas. Portanto, estamos a falar mais ou menos destes números. Para além disso, depois temos todos, todos os, o público que é abrangido no âmbito dos outros projetos. Não é? Mas daquilo que é emergência social, estamos a falar realmente de números que nos começam a assustar e para os quais, às vezes, sentimos algum sufoco porque, se calhar, não conseguimos chegar a todos. Cada vez há mais procura neste da emergência social? Há. Há. Sobretudo no, no domínio da, da habitação e da alimentação, há cada vez mais. Não escusamos de ter dúvidas. Como é que nós podemos melhorar isso? Se é que podemos fazer alguma coisa para além de darmos esse apoio, do ponto de vista político ou do ponto de vista até eclesial, o que é que mais poderíamos fazer nós, na, na tua opinião? É, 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 é muito complicado. Um, a tradição da Caritas vinha de, de, daquele princípio que penso que, era, que é mais ou menos consensual entre nós, que é, ok, a pessoa com o emprego, a partir da qual tem acesso a uma vida digna, sustentável, portanto, não uh, tem o problema resolvido. Hoje em dia, esse, esse pilar caiu. Né? O, o, o ter um emprego, ser trabalhador, uh, oferecer o seu salário uh, justo, não dá acesso a uma, a uma vida digna, com, com as, as rendas que se praticam, com os, os valores da alimentação. Eh, temos centenas de pessoas, que, que não chega mesmo, que não chega. E, e, e é por isso que nós, mesmo tendo o programa Incorpora, mesmo tendo o CLDS que trabalha a questão da empregabilidade, muitas vezes sentimos que, ok, até estamos, até estamos a pôr as pessoas a fazerem a sua parte, que é o trabalho, o dignifica, não é? Mas estas pessoas, às vezes, não, isto não lhes garante uma vida de qualidade, não é? Há pessoas que a renda e a alimentação absorvem mais de 100% do seu vencimento, portanto, isto não, há aqui alguma coisa, há alguma fórmula que não está a funcionar. E nós, como sociedade, não estamos a funcionar. Precisamos de salários mais altos, precisamos de rendas mais baixas, precisamos de cuidar os preços dos bens alimentares. Eu não quero fazer juízo de valor. Agora sei que há aqui alguma fórmula que não está bem, não está. Não está porque não é suposto as nossas sociedades não estão estruturadas. Porque de facto, são pessoas que trabalham, que aqui é um dado curioso, porque às vezes podemos pensar em assistencialismo, não. mas não estamos a falar disso. Estamos, estamos a, falar. a falar de um grupo de pessoas que se empenha no seu dia-a-dia, -dia, que dá, dá o seu trabalho, mas que no final do dia, no final do mês não consegue não suprir consegue. todas as despesas. Sem dúvida, sem dúvida. Isso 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 é, é essa é a nossa angústia. Essa é a nossa angústia, porque não, não deveria ser suposto na nossa sociedade isso estar a acontecer. Não sei se são os salários que são baixos, se são os preços que estão altos, se as rendas são elevadas, isso não é a mim que me compete analisar. Sei que há algures, há aqui algum algoritmo que não está, que não está correto. Esta equipa, há pouco disseste que eram seis pessoas a direção, e depois, naturalmente, Sim. terão outras pessoas de voluntários e imagino que também alguns a trabalhar o tempo inteiro, porque estamos Sim. a falar com o presidente da Caritas, que profissionalmente não se dedica a isso. Portanto, aqui é um trabalho para além das horas do claro, trabalho é. de, de professor. Eu, como leva é, o, o pão para casa, é, é o meu trabalho como docente, Eu sou professor do ensino básico e secundário. De Educação Moral Religiosa Católica, portanto, é isso que me, que me leva o, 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 pão, o pão para a mesa. Depois, já toda, a toda Como é que há a... tempo para isto ainda? É complicado, é, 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 um, bocado, é um bocado difícil, mas também é, acho que o desafio compensa. E, e quando nós sentimos que podemos estar a fazer alguma coisa de, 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 de útil e podemos estar a, a dar um contributo por pouco, por pequeno que seja, acho que acaba por por compensar, não é? Um, algumas horas do sono, mas isso tudo tudo, tudo, tudo se vai conseguindo. Como é que e funciona a equipa? Como é que funciona a equipa, a direção? Como é que reúnem assim para nos despertar também o conhecimento dessa ação? O que é que vocês fazem? Reúnem com muita frequência? Nós temos, Estão sempre em, em ligação? Nós temos uh, uma reunião mensal formal mas depois hoje em dia tudo, temos temos redes de contactos facilmente interagimos uns com os outros penso que abrangemos entre todos áreas importantes desta desta ação social conseguimos completar-nos uns aos outros conseguimos trabalhar em equipa que eu acho que é o, o essencial é o segredo deste deste trabalho porque isoladamente nem faz sentido nem se consegue e depois Honestamente, temos um grupo de voluntários fantásticos e temos assalariados também, eh, exímios, pessoas, pessoas que, que são mais do que, do que aquele funcionário que cumpre o seu horário. Isso temos, felizmente, temos um grupo de colaboradores muito, muito bom. Só para ter um exemplo, eh, a, nossa, a nossa secretária, a pessoa que dá a cara eh, a alguém que entra na, na instituição, é funcionária da Cáritas há 42 anos e tem se mantido e é um rosto permanente. A nossa diretora técnica faz este ano 20 anos de casa. A Eva Ferreira faz 20 anos de casa. E, portanto são pessoas que que, que sentem a, a instituição Cáritas como sua e fazem parte dela e portanto acho que isso também é enriquecedor e e também nos descansa um bocado a nós. Há Quantos anos Estás na Presidência da Caritas Arquidiocesana. Eu fui eu fui nomeado Presidente da Direção em maio de 2020, portanto há dois anos. Uh, 2021 peço desculpa vai fazer agora dois anos em maio. Uh, já tinha tido uma passagem uh, na Direção com o com o anterior Presidente com o José Carlos Dias, uh, com o Vice-Presidente que estive com, durante durante oito anos. Portanto fiz um fiz uma paragemzinha e agora o Senhor Dom Jorge na altura entendeu convidar-me, aceitei e penso que temos numa equipa, uma equipa fantástica. Como para... é que surge essa dedicação à Caritas? Como é que aparece esse convite, essa participação? O que é que fez com que o João Nogueira se entregasse a este projeto? Eu acho que há coisas que acontecem, não é? Que não que não, que não, estou, que não estão, há coisas que não estão nas nossas mãos, há desafios que acontecem e nós só temos ou dizer sim ou dizer não, não é? Portanto, e, e aconteceu. Há quase 20 anos o José Carlos, o antigo, o antigo Presidente, me ter convidado para fazer a parte da equipa dele, fiz com, com muito gosto, e agora aconteceu o Sr. D. Jorge me ter também desafiado, e eu não gosto de dizer não a um bom desafio, e portanto, faz-se. Quais são os desafios, que estamos a falar de desafios? para a vossa presidência. Passamos aí um tempo da pandemia, 2021, não é? O início, eh, isso foi certamente um grande desafio, mas que desafios é que foram vividos assim mais intensos neste tempo de presidência da Caritas? A pandemia foi sem dúvida um marcante, não é? Porque acho que todo o país podia parar, menos as questões da segurança, saúde e solidariedade, não é? E assistência social, data isso não podia parar e portanto foi foi, foi foi muito desafiante conseguirmos manter nem que fossem serviços mínimos mas manter a instituição atenta alerta presente foram foi não muito... fechou as portas a Caritas na pandemia não não não, não. trabalhamos muito em teletrabalho sempre que possível mas mas o serviço de refeições ok inventámos criámos o, o takeaway, away pelo menos mas as refeições foram servidas foram entregues as situações continuaram a ser acompanhadas, portanto, isso foi mesmo, foi mesmo desafiante. Vivemos um desafio que para nós é muito importante e faz todo sentido, que foi a abertura do, do Centro de Acolhimento de Emergência à Vítimas de Violência Doméstica, que abraçámos o ano, o, ano, o ano transato, tem sido uma experiência muito, muito positiva, até porque era, é uma área, que o Conselho de Braga tem como deficitária, portanto, se nós podemos dar esse contributo neste domínio, uh, estamos a dá-lo e, e, penso, e penso que está, que está a correr uh, muito, muito, muito bem. O que é que acontece aí? É uma casa que recebe as pessoas, se calhar, predominantemente mulheres, que são vítimas de violência? Mulheres e os seus, às vezes, descendentes ou ascendentes que, que com ela têm. E o que, que é que, que acontece? É um espaço, é um espaço uh, temporário que é dado à pessoa naquela fase que decide, que decide pensar um bocado a sua vida, sair. E é dado durante aproximadamente um mês, dado tempo a esta pessoa, apoio, todas as condições jurídicas, emocionais, sociais, para que esta pessoa possa tomar uma decisão e depois, sim, se entender, continuar para a parte mais jurídica, ou para uma casa-abrigo, ou... Portanto, ou, ou, até às vezes, regressar a um familiar ou, ou regressar ao seu seio. Mas é sempre um espaço de conforto que a, que a, que a vítima tem para eh, decidir que passo é que vai dar a, a seguir. É o primeiro passo, é, digamos é primeiro assim: passo, é. poder sair de casa, é, estar longe dessa situação em que está a viver e, e refugiar-se com eu, o vosso apoio. Exatamente, refugiar-se e, e com, com algum tempo, pensar, pensar o, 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 passo, o, passo, o passo a seguir. Sempre no respeito pela, pela liberdade da pessoa, é só, é só dado esse espaço e dado algum apoio mais, mais profissional que possa ter, mas respeitando sempre aquela que é a sua, a sua liberdade. Portanto, temos esse, esse espaço a funcionar e penso que é, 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 era uma área que estava, que estava a deficitar o no nosso Conselho. Está cheio? Tem vagas? Como tem, é que tem Tem funcionado? tido, portanto, isto normalmente as situações são. Há um, um, tanto um número nacional e do, do, tanto há uma rede nacional que, que, que faz que faz esta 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 despistagem e, e são encaminhados para, para, para nós um, normalmente costuma estar nós nós temos espaço para para 25 tentes vítimas e, e descendentes ou em casos ascendentes um, e, portanto costumas costuma andar ali é uma ambiente, casa assim. específica só para isso é um lugar é uma, só é uma isso? casa específica só para isso claro que temos bastantes reservas uh, quanto quanto à sua publicitação porque estamos aqui a falar Sim, em claro. espaço de intimidade e de e, Em tem como objetivo é exatamente que a pessoa, a pessoa recolhida, esteja recolhida e esteja, não que se saiba onde esteja, ela está esteja em segurança esteja claro. esteja, esteja minimamente confortável portanto Sim. este espaço tentamos tentamos proporcionar e agora vamos falar de sonhos Quais são os sonhos do João Nogueira, presidente da Cáritas Arquidiocesana. Um, em termos em termos de sonhos, ao nível da pastoral social, uh, gostaria muito que a Cáritas fosse uh, mais Arquidiocesana e é por isso que temos trabalhado nesta área uh, a questão do, das do Cáritas das portanto, centros centros diocesais da Cáritas e penso que poderá ser lentamente, porque estou aqui tem tem que se fazer também com bastante pedagogia e caminho. Uh, penso que vamos conseguindo evoluir, evoluir para, para, para uma maior para um maior reforço desta realidade nessas uh, parcerias desculpa nessas parcerias quem são os, os parceiros uh, os arciprestes, os arrecifes uh, as câmaras os presidentes são, de câmara são uh, primariamente os arrecifes uh, estamos aqui visão? a lançar um desafio aos arciprestes. Uh, estamos a falar nos arrecifes uh, até por, por uma questão de identidade da caritas mas por exemplo em Guimarães não se faz lá está lá está, não se faz sem a participação e sem a colaboração do município e da segurança social portanto volto a dizer não estamos a falar em capelas como como nos são tradicionalmente atribuídas é? Portanto, estamos a falar em trabalho aberto colaborativo portanto há que este caminho a fazer depois um outro desafio em termos de pastoral social estamos a caminhar por uma carita jovem uma, uma estrutura de caritas jovem portanto, é isso é um é um, uma caritas é, tanto um grupo de jovens que é, vestem a camisola e a missão da caritas e no fundo é um rejuvenescimento da caritas mas a funcionar normalmente como um grupo um grupo é, de jovens que é, é, entre eles depois disseminando por outros grupos trabalham é, é, a caritas está até mesmo uma existe já a caritas jovem na Europa portanto é uma, é uma, é uma, no fundo é uma delegação da, da Caritas, mas esta voltada mais para as questões da juventude e mais para a participação dos jovens. Portanto, penso que vamos conseguir uh, evoluir, evoluir para aí. Uh, temos um desafio ao nível daquilo que é as nossas estruturas, uh, que, que são tanto a, a criação de um centro próprio para, para o acolhimento de, das vítimas de violência doméstica. Uh, com, com a ajuda do PRR penso que vamos conseguir este este centro eh, nosso uh, neste momento não é da Caritas não, é, não é um espaço Caritas Muito não é uh, mas portanto penso penso que vamos que vamos evoluir evoluir para aí portanto acho que temos bastantes desafios os jovens uh. estão uh, disponíveis para se envolverem ou ainda não começaste a entrar no terreno para a constituição desse Caritas Jovem, ainda estais a desenhar os primeiros já, passos? Já começamos a dar passos, já em, em, em Portugal hum, já existe uma Caritas Jovem em Leiria Fátima, Tem, acho que a Leiria, se me estiver a enganar, desculpem, portanto já temos, já sabemos mais ou menos como é que funciona, já já estamos a trabalhar nessa equipa hum, e num espaço para eles, poderem, para eles se poderem encontrar. Hum, Acho que é a breve breve trecho podemos ter. E temos jovens motivados. Os jovens são pessoas fantásticas a esse nível. São, quando abraçam causas, entregam-se e são genuínos e, portanto, a esse nível não temos dúvidas que será, que será um sucesso. Então, para estarmos quase a terminar, existem apoios que me referiste na nossa conversa, que são a partir de, de, da União Europeia, de programas que a nível de político... E a nível europeu estão disponíveis, mas há também eh, contribuições. Quais são os fundos da Caritas? Os rendimentos da Caritas vêm de onde? Para depois poderem fazer todo esse trabalho com todas essas parcerias. Como é que vós conseguis esses fundos? Sempre escassos, naturalmente. A Caritas, a Caritas uh, consegue uh, o seu financiamento próprio através de donativos. Uh, donativos particulares, de, de, de empresas, de de parceiros que, que, nos vão, que nos vão ajudando. Como é que podemos fazer esses donativos para quem quiser ficar ou, sensível a esta nossa conversa e quiser dire... colaborar convosco? Diretamente, diretamente na Caritas, ou então tem, também está na nossa página, nós temos uma página bastante bem estruturada, estão lá identificados os, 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 os níveis e os... Portanto... Caritasbraga.pt Se quiserem conhecer melhor também toda, toda esta logística e todas estas estruturas e também a possibilidade de Doarem do vosso dinheiro partilhando com a Caritas, caritasbraga.pt. Exatamente. Temos depois uma, uma atividade no tempo, no tempo de Natal que é a Operação 10 Milhões de Estrelas, que, que associamos sempre a uma causa nacional e uma causa diocesana. Portanto, também é uma forma de financiamento, as, as, as velhinhas da paz que nós. Também que... vos chega à Caritas Arquidiocesana uma parte desses contributos das velas que, que a nível nacional sim. são vendidas. Tanto a nível nacional e a nível, e a nível de Io o que nós vendemos ao nível de Io ficam, okay. ficam ficam são, cá já. ficam cá, temos que alocar 20% que são para a causa de Io mas portanto, aquilo que são receitas nossas ficam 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 cá. e temos acabamos acabamos agora de encerrar a semana Caritas que combina com um peditório público nas, nas igrejas no terceiro domingo da quaresma que que são também as nossas fontes as nossas fontes de financiamento. há muitos donativos particulares para a Caritas uh, neste muitos são nunca muitos, são suficientes são mas sempre, mas há sempre... frequentes donativos melhor feita a pergunta há ah, frequentes donativos há, há, há. as pessoas quando quando conhecem a instituição quando quando acreditam são genuínas e, e, e partilham e partilham, sem dúvida, não é? portanto eh, claro que o apelo o apelo eh, a mais eh, é sempre é sempre autêntico porque é sempre necessário, portanto não, não estou não estou a dizer que, que não é gula não é por gula que a gente pede eh, o que nós temos e o que nós partilhamos é o que partilham connosco, portanto aqui não há não, não há não há segredo não há segredo nenhum eu eu, eu já dou, dou, dou o meu tempo, damos a nossa disponibilidade, damos o nosso serviço. Eh, a mais valia que nós conseguimos gerar, reverto toda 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 para a nossa ação, a nossa ação social. Portanto, daqui o apelo, eh, de facto, eh, que este apoio é cada vez mais mais necessário, mais urgente eh, e faz todo sentido. Terminamos a nossa conversa, mas eu gostava para que também conhecesse melhor que nos dissesses eh, rapidamente quem é o João Nogueira. Eu sou. Eu fiz um percurso de seminário, sou licenciado em Teologia, sou docente de Educação Moral Religiosa Católica no Agrupamento de Escolas Carlos Amarante. Sou, sou casado, tenho dois, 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 dois filhos fantásticos, sou natural de Vila Verde, mas com uma alma cada vez mais monsanense porque a minha esposa é de lá. Sou, Sou eu. Muito obrigado, João tá. Nogueira, pela disponibilidade de estar aqui conosco e assim ficámos a conhecer um pouco melhor a Caritas Arquidiocesana. Repetindo, se quiserem ainda aprofundar um pouco mais, em caritasbraga.pt. Obrigado a todos vós também que nos acompanhais. Até ao próximo episódio, se Deus quiser.